Aí, seu vagabundo. Meteram cola no cara da junta e o filtro tava montado errado. E olha a cor do óleo. Sangue de Jesus tem poder. Escapamento tá bom, hein? Tá bom o escapamento. E é marca boa, viu, Rui? Ó, Fortuna. Certo? É isso aí. Já era. Aliás, o senador federal. Lixo. Pensa no estator feio da porra. Isso aqui não tava na lista, meu velho, mas. Vamos ver se a gente dá pra recuperar ele. Se não dá, nós troca ele. Tá bom? Bora. Pensa que eu tô brincando, rapaz? Tô brincando não, vou desmontar é tudo. Isso aqui. Oi. Senhor da glória. Vamos deixar essa moto zerada. Eu tô velho e eu preciso de um cochilo. Tá aí, ó. Pelada. Nua. Agora é só desmontar a frente dela. Vai vendo. Vai, vai vendo. Parece ela? Lógico que não. Eu falo, bicho, quando eu decido ser mal, quando eu decido ser ruim, eu sou ruim. Ei, bicho, eu sou ruim. Olha lá, Rui. A moto toda desmontada. Tá? Ô, Rui, não tem jeito, eu vou mandar jatear, tá? Mas eu... Parou. Vou mandar jatear e mandar pintar com epóxi. Vou perder tempo, não. Vou caçar as buchas. Tem uma gambiarra aqui, Rui. Dá feio, hein? Pior que ele é original, bicho. Mas tem uma gambiarra feia aqui, ó. É isso? Ele ama brincar ali com os amigos. De repente eu vejo uma fulana toda maquiada, coberta de... Aqui, só. Aqui. Coisa ruim? Coisa feia? Que porra é essa? Nossa senhora, bicho, olha. Rapaz, isso era de freio? Olha. Então esses casos estão sendo investigados, sim. Não se pode desviar o foco dessa CPI. Era importante. É muito sério. Ele é fruto de uma delação premiada de Sérgio Cabral Filho, segundo o ex-governador do Rio de Janeiro. Isso vai jatear. Midiática no território. Isso tudo vai zincar. Finalmente, historicamente, e tudo zinco. Deixa eu mostrar aqui pra ele. Tudo zinco. Os palestinos ocupam há menos tempo. Isso aqui é sua moto. Rui. Isso aqui é sua moto. Rui. Seu quadro tá ali. E o seu motorzinho tá lá no cantinho. Aqui, seu motor. Está a reeleição. Pensa numa craca. Pensa numa craca, velho. Ave Maria, cabra do sujo, danado, bicho. Vamos dar um jeito nessa porra. Vamos dar um jeito nesses vazamentos tudo, seu vagabundo. Essas gambiarras, tudo que tem aqui. Chegou a vez dele. A sua mundice aqui, ó, como é que vai ficar, ó. Aí, ó. Aí, sua mundice aqui, ó. Olha os parafusos dela aí, ó. Tá vendo? Olha o quadro dela aqui, ó. Olha o quadro dela aqui, ó. Chegou aqui, ó. Tá vendo? As peças dela aqui, ó. Aí, ó.
Aqui, ó. Ó. Rui. Ó, aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Pronto. Pronto. Vamos começar a montar. Certo? Vamos começar a montar. Nós vamos colocar a caixa de direção novinha nela aí. Beleza? É isso aí. Tamo junto. É absolutamente insano. E um PSDB que tem muito cacique pra pouco com índio. O Aécio Neves também enredado em denúncia de corrupção. Domina a maior parte do PSDB. O outro fez a Ricardo, que faz acerto dia sim. O outro também está no mundo maior ladrão da história da República Brasileira. E o outro é o Dória, que é um cadáver político dentro do seu próprio lado. Ou seja, simbolicamente e realisticamente, está fora de qualquer tipo de projeto. Verificação do CPF quando vem a chamada, sabe? Eu cancelo quando não me sinto segura e ainda sou punida por isso. E por ouvir, criou o sistema de segurança 99. Uma série. Rolamento dianteiro aqui tá bom, tá? Tá beleza o rolamento dianteiro dela. É, mas as buchas traseiras a gente vai trocar, tá? Vai colocar novinha, beleza? Vamos colocar os guarda-pauzinhos novo, certo? Buchinha nova aí já, no lugar, pá, beleza? Aí, vamos pôr uma bateria nova na bichona, certo? Vamos meter uma bateria nova na bichona e o berço pintadinho. Beleza? Vamos jogar aí no lugar. Certo? Esse é o chicotinho novo que a gente vai colocar aí na sua moto. Certo? Chicotinho zerado. Beleza? A bateria já tá ali no jeito, a gente já vai jogar. Ok? É isso aí. Aí, gostoso. É, meu chão. É isso aí. Vamos que vamos. Ô, Rui, nós vamos tirar essa folga aqui, tá? Ó, aqui são umas buchas que tem aqui dentro. Aqui. A gente vai colocar umas buchas novas. Essas buchas aqui, ó. Beleza? Vamos tirar essa folga aqui, ó. Tá vendo? Olha, as novas, que lixo. Ok? Vamos colocar lá, ó. Estamos de volta, nós separamos mais dois trechos aqui da CPI. Vamos colocar então para vocês no depoimento de hoje. O ex-governador do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, fez ataques ao presidente Jair Bolsonaro, segundo o Witzel. Aí, gostoso. Grandes capitais e também pequenas cidades ficaram totalmente desamparados do apoio do governo federal. Vamos acompanhar. A ativa construída pelo governo federal foi para colocar os governadores numa situação... Trajusto igual cu de cobra. Deixou os governadores à mercê... Mineiro, vamos pôr um relézinho novo. Ok? Esse aqui é o relé de partida, novinho. A gente vai colocar aqui, tá? Importante, meu velho. Vamos lá. O Felipe Borne. Felipe Contato. Certo? E aí, bichão. Olha o brilho da bengala, meu velho. Olha. Muito se fala que a Eletrobras é estratégica para o país, né? A sua participação. Que coisa linda, aí, ó. Vendo? Firme, fixo. Agora sim. Rosa Weber, o inquérito 4426. É isso aí, gostoso. Fatura pagamento de 5 milhões da Odebrecht. É isso aí, gostoso. Em 2014, para alterar uma medida. Amanhã tem mais. Seu dinheiro ficaram na mesma sintonia. Muitas pessoas têm dificuldade de lidar com dinheiro, controlar.
Bom dia, meu gostoso. Auxílio emergencial. Os agentes estão cumprindo 35 mandados de busca e apreensão, 2 de prisão temporária e 1 de prisão preventiva em São Paulo. Rui. Essa cebolinha tá feia, hein? Vamos colocar outra aqui. Vou substituir esse chicote também. Certo? Um fio rompido aqui, já vamos substituir isso daí. Tá? É isso aí. Aí, um bom novinho aí. Tá? Rui, esse regulador de voltagem, cara, quase pegou fogo. Tá muito ruim por causa desse estator aqui, ó. O estator tá em curto, meu velho. Tá? Vamos trocar esse estator aqui. Ele é um pouco caro, meu velho, mas vale a pena, porque tem muita emenda, ó. Tá? Vamos pôr um estator novo aqui. Tá? Novo não, ele tem um recondicionado bom aqui. Aí, regulador novo. Estatorzinho aí, ó. Show de bola, meu velho. Certo? Pra não dar problema, velho. Isso aqui dá guincho. Bota o para por causa disso. Tá? Filtrozinho novo, pá. Joguinho de seta novo, certo? Bolha de partida novo. Bolha de seta novo. Ok? Vamos pôr um pisca do moderno já. Beleza? É isso aí. Pitbull preto que a gente tinha também com o Hot Valley. Aí eu, a gente ganhou uma fêmea, né? Melhor que o macho. E a fêmea agitada pra caramba puxava, o que, que eu fiz? Deixei o macho com a minha filha, né? Ele tava de boa. E eu com a outra puxando. Mas pra quê? Veio um vira-lata, atravessou a rua pra cima dele. Pra quê, mano? Ele só chacoalhou. Então, o Pitbull, quando ele pega pra brigar, ele... Rui, seguindo o mestre de freio, tá? É isso aí. É, a lei agora tá dando aí jeito sim. Iguais. Aí sim, aí sim. Flexível de freio novo também. Novo também. Você não acha nada? Bosta pra mim, vai com um pedaço de filme na mão, foi pra esses caras virem pra gente correr, sou eu. Rui, esses retrovisores aqui, véio, tentaram fazer o máximo com eles. Aí soldaram um parafuso na ponta aqui, ó. Só que com rosca diferente, meu velho, olha. Ó, esse aqui soldaram com rosca normal. Mas esse aqui, velho, com rosca diferente. Isso é perigoso, velho. Vamos trocar esse retrovisor aqui, viu? Hã? Aí, meu rei. Segunda-feira a gente retoma.
bom? Segunda-feira a gente volta pra batalha. Mas tá ficando. Parece uma grande ficção, não é terceira via, de fato, é um bando de tucano que adotou aquela narrativa que eu... Fernando, né? Ou é mídia, né? Entrando na mídia. Eu acho no marmelão, né? O Belo já foi do... Gostoso. Certo, esposo. Aí, nego. Aí, ó. Já deu uma volta, já gerei outra lista de reparo, tá vendo? Só acertando ela agora. Vamos acertando, vamos acertando, vamos acertando. Ficou boa de andar, hein, Rui? Ficou boa de andar, hein, brother? Se Leonardo da Vinci, por que eu não posso dar dois? Leva outra. Essa é pra Minas Gerais. Não, bom, pode vir. Tá aí, Rui. Toda sua. Certo, meu pai. Com todo carinho pra você. Certo? Curte bastante. Usa bastante. Usa até se acabar. Beleza? Passa pros netos e pede pros netos passar pros bisnetos. Certo? Show de bola, meu velho. Show de bola. Não, Minas bandido, Gerais. Não. É que a gente pega carinho, né? Que a gente pega amor. Tá negando sem vergonha. Meu Deus do céu, tô enrolado, hein, bicho? Tô no mar de CB aqui, bicho. Aí. É isso aí, Rui. Aí, vai. Alô, gordinho. Come as you are. Beijo pra vocês. Vamos pra dentro, seus bagunceiros. Vamos pra dentro. Vamos.